mistério. Ora, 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 ora. Quem diria, né? Um dia foste meu amigo. E hoje você é um homem quase morto. Ah, olha pra mim quando falei contigo. É assim, jovem. É assim. Eu e tu um dia fomos amigos. Mas você me traiu. E quem me trai, paga com sangue. Entendeu? A propósito, já estava quase me esquecendo. Eu e tu nunca fomos amigos. Nunca fomos amigos. Eu só seguia seus passos. Tentava entender onde você queria chegar com indiretas. Quando eu conquistava alguém, você sempre colocava lá água e sal. Mas hoje você vai pagar com sangue. Que a propósito, que estava a me esquecer. Lembra aquela tua irmã que sofreu o acidente de carro? Yeah, pois é, pois é. Eu sei que você lembra. Você não é tonto. Eu estava por perto. Eu assisti tudo. Tudo. Quando teus pais... Ah, a propósito, me desculpe. Eu sei que já não estão mais conosco, né? Mas quando viraram cinza, os meus homens cuidaram disso, senhor. É menos de um mês, você perdeu tudo que você amava. E hoje... Ei, papai, deixa. Tem mais respeito. Papá, você já está comigo. Olha pra mim. Você já está comigo. E não tem mais nada a fazer. Entendeu? Eu vou cuidar de ti. Eu quero te ver morrer tão lentamente. Entendeu, senhor? Entendeu? Entendeu? Bom miúdo. Isso é muito bom. Agora, senhores? Sim, chefe. Tirem ele daí. Não, tô primeiro temos que castigar ele um bocho, chefe. À vontade! À vontade! Ele é todo vosso. Depois disso aí, tente lhe trazer isso e amarrar no chão. Deixa comigo, chefe. Ele é todo vosso. Deixa comigo. Ni有吗?是我家秀。是那个秀。不然有双脚房子。你有是那边。头发香啊,同着我正着了。扎住你啊秀。同着我英雄啊,同感觉啊。你讲什么呀?不在。不在双脚是啊。我跟你讲。从哪字啊?不在双脚。 Sabe qual é o seguinte passo? Yeah.
por que não vais estar com o chefe lá a perguntar o que é que vamos fazer com esse carro aqui? Já, boa ideia, boa ideia. Faz lá isso, eu fico a atender aí. Ok. Melhor cuidar do carro também. Deixa a correr. Papá, o que aconteceu? O que aconteceu? Olha para mim. Estou estúpido, você está perguntando. O que foi que aconteceu aqui? Chefe, ele estava aqui. O que foi que aconteceu aqui? Vou perguntar pela última vez. O que foi que aconteceu aqui? Eu estava aguardando ele aqui. E ele me despistou. Pô, louco. Tens uma tarefa muito maior. Reúna todos os seus homens. Todos os homens. Preciso desse carro. Morto ou vivo? É pra já, chefe. Só pra já, professor. Entendeu? Sim, chefe. E dou duas horas apenas. Tá certo, chefe. Chefe, depois cuidamos dele. Eu prometo que nunca mais... Cala a boca, seu desgraçado! Dá pra pegar a água? Dá.
você. Oh, olha aí atrás. Se esconde. Se esconde. Eu acho que encontramos o local. É isso. E nós não sabemos o número de assassinos, então agora não vamos nos separar. Quero o Berne em menos de 2 horas de tempo. Entendeu? Sim. 2 horas de tempo? Tempo. O que você faz aqui, cara? Vou lá pro bar, você sabe que eu vou virar de você, tá? O que está acontecendo? Como você sabe? Amida! Você está horrível. Amida, o que faz aqui? Como deixa a moeda? É uma longa história. O que aconteceu? Cara, há muita gente atrás de mim. Todos os homens assim. Mais de 10. Homens? E como você escapou lá? Eu bati um. Não, não vamos sair agora. Vamos nos dividir. Eu tenho que ir atrás disso. Você está horrível, cara. Eu ainda posso. Ah, você pode? Cara, exagera. Vamos aí, vamos dividir, por favor. Não para do mar. Não precisa de mar? Não preciso do mar. Então, para. Agora, qual é o plano? Vamos dividir. Você não chama vocês andar sozinhos? Estou por este lado. Amida, estou por este lado. Ah, vamos seguir. Qualquer coisa, a gente se... Por favor. Eu preciso do Singas. Singas não é a pessoa que vocês pensam que é. Singas destruiu a minha família, mãe. Vamos me mandar essa parte. Vamos. Não me mandar. Vamos dividir. Mais ou menos 10 homens, hein? Se cuidem.